Aruba tem profissional, e sempre me avisa, não tem gente que por cima Aruba mais que Aruba seu próprio gente. Tu gente, por ter uma opinião, arriba lo qual que Aruba está fazendo, Aruba seu profissional está fazendo, mas a mim está convencido que agora vou fazer algo com um coração que está limpo, com boa intenção de uma mente, isso aqui está virando uma realidade positiva para o país. Aue, nossa work é trabalho aí com um coração que está batendo para o país aqui na mente, que está fijado arriba bem-estar do país Aruba. Aue, nós está logra para conforme nos lei não entregar presupuesto na hora e me espera que isso aqui ore não porta e também a situação não solamente a não que está bem, não solamente para a responsabilidade que a me carga como ministro de finanças, mas tu resumam que lo sigue depois também de minha persona para nos carga país Aruba cumpre com a lei não necessário e apresentar assim e trabalhar na bem-estar do país Aruba.